Essa é a banda marcial da obra social Dom Bosco, de Itaquera, São Paulo. Peça a ser apresentada, Faith, Memories in Song of Celebration. Não. O quê? Atenção, Vladimir, por favor, comparecer ao palanque central. Atenção, mãe Kátia, por favor, comparecer aonde está a família. Tirou a foto? Oi? Deu tempo de tirar todas as fotos? Ele não bloqueia pra foto, chega aí. Ah, então.